Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Quer aprender a fazer esse prato fácil e muito gostoso? Muito simples. Vamos lá então com o passo a passo dessa delícia de abobrinha recheada na frigideira, gente. Muito fácil de fazer e a delícia que é. Olha, pessoal, para essa receita fácil e prática e deliciosa, nós vamos precisar. Olha, eu nem fatiei ainda a abobrinha para vocês verem. Eu vou fazer com essa daqui. Olha, ela tá um tamanho assim uniforme, é que eu tenho aqui na roça. Mas você pode estar fazendo com a menina, fica melhor, as rodelinhas vão ficar menor. Aqui eu tenho dois tomates picadinhos, um pouco de cebolinha e salsinha, uma cebola média picada em rodelas. Aqui eu tenho pimenta godê, um pimentão pequeno e pimenta biquinho. Aí vai ficar a seu gosto. Se você quiser colocar só o pimentão, fica bom também o pimentão vermelho, o pimentão verde ou o pimentão amarelo. Agora, os temperos eu vou mostrar para vocês como que nós vamos temperar depois de montada na frigideira. Essa delícia, gente, é um prato delicioso. E vou mostrar para vocês também a abobrinha partida em rodelas, fatiadinha bem mais fina, tipo do tomate. E da cebola também. Vamos lá. Olha, pessoal, já fatiei, não fatiei toda a abobrinha porque rende muito essa receita. Ela fica muito farturenta na frigideira. Agora nós vamos começar a montar ela na frigideira. Olha, gente, agora nós vamos colocar um fio de azeite e vamos começar a fazer a montagem como esta, olha. Uma abobrinha, uma fatia de tomate, uma de cebola, a pimentinha com a pimenta godê ou pimentão. E nós vamos colocando. Eu vou colocando e vou mostrando para vocês como que vai ficar. Olha, pessoal, como que fica lindo. É bom que ela fique bem apertadinha assim, olha. Para que ela solte a água e não precisa colocar água. Olha a beleza que fica esse prato. Agora aqui nós vamos colocar fio de azeite, temperar com sal, um pouquinho de pimenta do reino e orégano, gente. Olha, jogar aqui e eu vou mostrar para vocês como que nós vamos cozinhar essa delícia. Olha, gente, eu coloquei mais uma fatia de abobrinha com o tomate, né? E a cebola e a pimenta no meinho para que não queime a frigideira. Agora aqui nós vamos fazer isso com o cheiro verde para dar aquele tchan que dá um sabor delicioso, cheiro verde. Vamos jogar um pouquinho de azeite por cima. Aqui eu acho que vai uma colher rasa de sal, a pimenta do reino e o orégano. Agora aqui eu vou colocar um pouquinho só de pimenta do reino, gente. Pouquinha coisa. Olha, o sal eu vou colocar essa quantidade, meia colher de sopa, porque se precisar eu coloco mais. Mas acho que eu nem, olha. Acho que isso aqui vai ser o suficiente. E aqui nós vamos colocar uma colher de café bem cheia de orégano, gente. Olha, esse orégano dá um sabor delicioso, olha. Agora que eu vou mostrar para vocês, eu vou levar no fogo baixo e com a panela tampada, a frigideira tampada, porque essa receita ela não vai água. A abobrinha já solta a água e o tomate também solta a água e a cebola. Então, a hora que vê que tá começando a agarrar, tira do fogo, espera um pouquinho, ela volta a juntar a água e volta. E
E ela não é aquele cozido de desmanchar, não. Ela fica bem firme ainda, mas cozidinha, massinha. Olha, pessoal, eu até aumentei um pouquinho meu fogo. Olha, aqui ela tá começando a cozinhar. Ela tampadinha, ela vai soltar a água que vai dar para cozinhar bem. Vamos dar uma olhadinha, pessoal, para ver como que tá. Olha, quase cozido. Não coloquei água ainda. Mas, olha, se você colocar, fatiar as rodelas de abobrinha mais grossa, vai ser preciso colocar água. Aqui de vez em quando eu venho e faço isso, ó. Dou uma mexidinha para misturar o vapor, né? Que solta na frigideira toda. Olha, gente, eu acho que já está pronto. Olha. Aqui a gente dá uma mexidinha, chacoalha a frigideira. E como que nós vamos ver? Olha, coloca a... Olha, tá entrando com facilidade o garfo nas fatias de abobrinha. Tá prontinha a nossa abobrinha recheada na frigideira, gente. Agora eu vou tirar um pedaço para vocês ver como que ela ficou. Massinha. Olha, gente, prontinha. Agora eu vou tirar um pedaço aqui para vocês ver como que ficou. Olha, gente, que maravilha. Olha, gente, ela tá massinha. Olha, tô cortando para vocês ver. Não coloquei água. Ela cozinhou só no vapor, mas as fatias estão finas, olha, não estão muito grossas. Se partir mais grosso, há necessidade de colocar um pouco d'água. Gente, isso aqui é melhor do que carne, gente. É uma delícia. Que delícia. E eu espero vocês para o meu próximo vídeo e conto com vocês. Gostou do vídeo? Então curte, compartilhe, comente e se inscreva no meu canal. Olha as delícias e simplicidades aqui da roça.